Oi, sigüjúrias, eu quero fazer uma reflexão junto com vocês para vocês responderem e me orientarem, inclusive, se tem algo a ver uma coisa com a outra ou se não. O presidente Bolsonaro, na semana passada, e eu coloquei isso para vocês, disse que viria eventualmente uma ditadura de canetas e que a partir desta semana, que está terminando, se notaria os primeiros sintomas disso. De repente, do nada. O presidente Jair Bolsonaro viaja para a Rússia e para a Ucrânia, procurando apoio de líderes mundiais que pregam a ditadura e que são grandes potências em termos de armamento. Será que isso é coincidência? Ou será que isso é uma consequência, ou é um primeiro passo daquilo que ele anunciou semana passada e eu reportei para vocês? Deixe sua opinião. Fique ligado.